Prezados ouvintes, assalamu alaikum. São neste momento 14 horas em Moçambique, numa altura em que entramos na nossa emissão. E hoje vamos abordar o tema, ou digamos, o nosso convidado especial é o Sheikh Muhammad Namuishi, que vai abordar a respeito do divórcio na jurisprudência islâmica. O meu nome é Mahmoud Omar, que irá conduzir esta emissão, inshallah ta'ala. Mas antes de iniciarmos o programa, gostaria de receber de vocês comentários a respeito do som, se o som está a chegar em boas condições auditivas, só depois disso, efetivamente, podemos avançar no programa. Estimados ouvintes, agradecia que me enviassem um comentário. Estimados ouvintes, agradecia que me enviassem um comentário para saber se o som está a chegar em boas condições auditivas. Para ser mais delongas e irmos efetivamente àquilo que é o programa. Aos ouvintes em linha ou que estão a acompanhar este programa, agradecia que me enviassem um comentário a referir a respeito do som, se o som está a chegar em boas condições auditivas, por favor. Numa altura em que são 14 horas e 4 minutos, vamos tentar entrar em contato com o Sheikh Suaiba, que vai nos brindar com a recitação do Sagrado Corão, inshallah. Estamos a estabelecer contacto com o Sheikh Swahib Hassan, que vai nos brindar aqui com a recitação do Sagrado Corão antes de iniciarmos efetivamente aquilo que é o programa esperado. Sheikh Swahib Hassan, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. De referir que nós já estamos no ar e para iniciarmos o nosso programa gostaríamos que, insha'Allah ta'ala, nos fizesse uma recitação do Sagrado Corão. O espaço é todo seu. Inshallah.
Estamos a ter problemas de contacto com este nosso irmão Swahib Hassan, que interrompeu-se aquilo que era a sua recitação, mas vamos tentar entrar em contacto com ele novamente para podermos desfrutar esta recitação do Sagrado Corão. Tivemos alguns problemas de conexão, mas irmão Sahib Hassan vai retomar aquilo que era a sua recitação de forma breve, inshallah. Oh, my God.
ظلم نو له لا تذرين أن الله يحدث بعد ذلك أمرا. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. حسبك. ما شاء الله. صدق الله العظيم. Jazakallah khaira por esta recitação do nosso irmão Suahib Hassan, que nos recita o Corão a partir da cidade da Beira. Prezados ouvintes, hoje teremos o tema O Divórcio na Jurisprudência Islâmica, que será abordado por Sheikh Muhammad Namunshi. E vai conduzir a locução Mahmoud Omar nesta rubrica Saiba Mais. E sem mais delongas, vamos tentar entrar em contato com o Sheikh Muhammad Namunshi para nos abordar este tema. صار ريقي مريرا حين غرغرني وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الياس وجدوا في شرى الكفن وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني وقال يا قوم نبغي غاسلا حاذقا حرا أديبا أريبا عارفا فاطني فجاني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني وأودعوني على الألواح منطرحا وصار فوقي خرير الماء ينظفني وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا ونادى القوم بالكفن وألبسوني ثياب. Estimados ouvintes, são neste momento 14 horas e 20 minutos em Moçambique, numa altura que vamos entrar em contato com Sheikh Muhammad Namunshi, que vai nos abordar a respeito deste tema, o divórcio na jurisprudência islâmica. Mas antes, porém, gostaria de deixar aqui alguma contextualização ligada a este tema. O Islã instituiu o casamento para que o homem e a mulher possam compartilhar a vida juntos, formar uma família, se protegerem e satisfazerem-se mutuamente na base de amor e tolerância. No entanto, quando essa essência se perde ou se distorce, a convivência se torna insustentável. Pois não? A vida matrimonial acaba por se tornar prejudicial para um ou ambos os cônjuges. Daí que, nesse caso, se torna permitido o divórcio como misericórdia por parte de Allah subhanahu wa ta'ala para aqueles que não conseguem resolver os seus problemas conjugais, chegando a situações extremas e não encontram outra saída. Neste contexto, lançamos este programa, na rubrica Saiba Mais, sobre o tema O Divórcio na Jurisprudência Islâmica, pelo que vamos contactar o Sheikh Muhammad Namunshi para desenvolver este tema. Sheikh Muhammad Namunshi, assalamu alaikum. Como estão?
شيخ محمد النميش، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم شتا؟ الحمد لله نصيب بإسلامكم إجتماع. الحمد لله نحن estamos bem. Nós já estamos no ar nesta rádio Caravana de Dão e é com maior satisfação que temos neste programa para abordar a respeito deste tema, o divórcio na jurisprudência islâmica. A partir de já, o espaço é seu para poder abordar este tema. Jazakumullah khairan. Barakallahu fiik. E salam para todos os ouvintes deste programa e pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que conceda bênção e misericórdia aos organizadores do programa, neste caso todos os membros da Caravana de Dawa, e também aos participantes, aos ouvintes deste programa. É dizer que este é um tema importantíssimo, sobretudo na nossa sociedade, visto que a proliferação do divórcio ganhou terrenos, portanto, nesta nossa comunidade. Outros por justa causa e outro por falta de preparação nesta matéria. E outros fazem, elidam o divórcio de acordo com a norma jurídica islâmica e outros violam a norma islâmica. Então, há necessidade de nós abordarmos, para refrescarmos, portanto, aos nossos irmãos com relação a esta matéria. Para começar, o divórcio, aquele que vulgarmente usamos o termo árabe, que é talaq, é, portanto, o fim da relação matrimonial pela iniciativa do marido. É, portanto, dizer que é o fim da relação matrimonial pela iniciativa do marido, e isso envolve, tanto frases específicas e bem conhecidas. Pela iniciativa do marido, porque quem tem a Sharia confere a capacidade e a prerrogativa de divórcio do marido. Isto está na posse do marido. O marido é que detém o divórcio. E depois, na frente, vamos explicar al-khulu'. Khulu' significa, portanto, a mulher pedir o divórcio. Ela está saturada por um motivo e ela pedir o divórcio. Portanto, é exatamente isso que são esses conceitos que eu preciso perceber. Mas, por enquanto, vamos falar primeiro do divórcio, isto que está na posse do marido. Então, tem aqui o marido, portanto, é que declara o fim da relação matrimonial, e para declarar o fim desta relação matrimonial ou para emitir este divórcio, o marido tem condições que devem ser, portanto, observadas. Uma delas, o marido tem que estar lúcido. O que significa, se ele estiver no estado de embriaguez, à luz do Sharia, este divórcio não está válido e não está correto, não aceitável à luz do Sharia. E tem que ser de livre, espontânea vontade, isto é, não tem que ser forçado, não tem que vir um membro da família porque não quer que a filha se case com este, não está feliz com esta união, e ele obrigar o marido para dar, portanto, o talak. Nestes moldes estará a violar a norma islâmica. Então não tem que ser de uma forma forçosa e não tem que estar perturbado mentalmente. É preciso estar lúcido e com consentimento das palavras que o homem está a proferir. E pode ser pessoalmente a emitir as palavras para sua esposa, pode ser por via escrita, escrevendo como que ele divorcia-se de sua esposa, ou em caso de ele estar distante ou por motivos de força maior, ele pode delegar um dos seus representantes, um dos seus familiares, para fazer chegar esta vontade que ele manifesta, portanto, de se divorciar. Esta, portanto, era a introdução que nós gostaríamos de perceber a definição, a essência, portanto, do divórcio. E daqui, quanto à permissibilidade no Islã, é permitido, portanto, o divórcio num casal. Isto, o homem pode se divorciar de sua esposa, é permitido à luz de Sharia, de acordo com o Coran e a sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nós encontramos o versículo do Surat al-Baqarah, número 229,
onde Allah subhanahu wa ta'ala diz At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihan bi ihsan. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala neste versículo diz que o divórcio é permitido por duas vezes. Fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihan bi ihsan. Ou então, retê-la convenientemente ou libertá-la com benevolência. Significa que o muçulmano, quando contrai o matrimônio, há objetivos primordiais para este casal. Amor, compaixão, portanto, convivência, boa convivência social, criarem seus filhos, fazerem seu lar e criarem, fazerem a sua vida juntos. Não. Se aqui ele não suporta a esposa, portanto, ele deve divorciá-la com benevolência. Não pode reter. Não gosta dela, então não lhe rete. Tem que divorciar. Nunca pode dizer que não vou lhe dar palavra, vou lhe fazer sofrer, não gosto dela, mas vou lhe fazer sofrer. Aí estaria, portanto, a contrariar os princípios islâmicos. Por isso diz, olha, que se estiveres a conviver com sua esposa, tem que ser de uma forma tanto conveniente, e com amor, e carinho, tudo isto que, portanto, une os laços matrimoniais. Ou libertar ela, seguir a sua vida, caso tu não gostes dela. Portanto, isto, o versículo aqui, não vem dizer que não há de haver diferença dentro de um casal. Isto é natural. Se um seja de parte do homem ou de parte da mulher, isto é natureza humana e é humanamente aceitável. Ou haver pequenas discussões de diferenças, estas num casal vão existir. Então, se existir um casal que nunca discutiu, que nunca teve diferença, saiba que o Shaitan está, portanto, a apadrinhar bem o vosso casamento, o que significa que é impossível não haver diferença entre os casais. Mas essas diferenças, portanto, tenham sempre uma solução, uma convivência sã. Portanto, dizer que este versículo, portanto, vem provar que o talaq é consentido através, portanto, do Quran e da Sunna. E na Sunna, nós encontramos o hadith, portanto, relatado através de Ibn Umar, filho de Umar, que Allah esteja satisfeito com Deus, onde, portanto, certa vez, ele deu o divórcio à sua esposa enquanto estava no estado de período menstrual. Ela estava a observar seu período menstrual e naquele momento ele deu o divórcio. E o profeta Muhammad s.a.w., quando chegou esta informação, o que que ele disse? Morro faliurajinha, ordene ao Ibn Umar para voltar ou para retornar, portanto, para a sua esposa. Por quê? Porque ele deu o talaq no momento em que não é permitido a luz de Sharia, e nós na frente devemos de falar disto. Então, ele tem que voltar para ela e ela tem que passar esse seu período menstrual, terminar, e quando ela entra no período de pureza, ela fica pura. E ele não tem que manter o contacto sexual com ela, aí é que ele pode dar talaq. Então, ele chama ela, depois de chamar de volta sua esposa, aí ele pode observar a pureza, depende dele, ou pode dar divórcio ou pode manter-se, portanto, com ela. Então, esta é uma das provas da Sunna de que, portanto, o divórcio é permitido. Mas é preciso perceber que o profeta Muhammad s.a.w. diz abghad al-halal inda Allah at-talaq. A coisa lícita que Allah subhanahu wa ta'ala desencoraja, não gosta que ocorra nas suas criaturas, é o divórcio. O que significa, apesar de ser permitido, ele, esse divórcio, Allah subhanahu wa ta'ala não gosta que ocorra no seio das suas criaturas. Não incentiva. Portanto, detesta. O que significa, para existir o divórcio, é depois de se esgotarem todos os métodos da mediação do conflito existente ou das diferenças existentes entre os cônjuges. Então, depois de esgotarem estas metodologias, portanto, de mediação, é que pode-se recorrer, portanto, ao divórcio. Isto em caso um não suporta o outro, portanto, chegou uma fase em que o casal não vive em harmonia, até chega, portanto, à violência. É neste sentido.
que isto, portanto, na instituição do divórcio, é preciso perceber que é para solucionar os problemas que existem, portanto, na sociedade. Então, permitiu-se o divórcio por necessidade, porque há nisso soluções, portanto, dos problemas que vivem os cônjuges. Então, é o último recurso depois de esgotarem-se as metodologias de mediação de conflito. Então, qual é a classificação da Sharia, portanto, com relação ao divórcio? Então, o divórcio, à luz da Sharia, é permitido, é lícito, mediante a necessidade, portanto, como razões de má conduta, seja do parceiro ou da parceira, ou má convivência protagonizada por um dos cônjuges, ou, portanto, se alguém, um dos cônjuges, detesta o outro, já não gosta, perdeu o amor. Portanto, é isto para, portanto, acabar com esses problemas que existem, portanto, no seio do casal. E ele é consumado através de expressões ou frases específicas. E são dois tipos de frases que se observam, portanto, no talaq. Isto é para que o talaq, o divórcio, seja consumado. Existem expressões, que são dois tipos de expressões, que validam o divórcio. Primeira expressão, aquelas expressões claras, que são alfago shariha, que são expressões claras, francas. São expressões definidas e bem conhecidas. Por exemplo, divorciei-te, ou te dou divórcio, ou tu és divorciada. Essas são palavras claras e bem conhecidas que esta pessoa expressa-se, e a sua expressão significa que ele já não quer, portanto, a continuação com o enlace matrimonial. E tem outras expressões, que são expressões metafóricas. Então, expressões metafóricas, nessas expressões metafóricas, há probabilidade de se entender de que ele quer mesmo o divórcio ou pretende com essas palavras um outro sentido. Por exemplo, quando diz para sua esposa, tu estás livre. Tu estás livre. Aqui a pessoa pode perceber que está livre como divorciada e está livre no sentido de que ela pode se, portanto, manifestar ou se comportar como ela quer, o marido não tem nenhuma, portanto, objeção. Essas são palavras metafóricas, não se entende exatamente o que se quer. Então, a diferença que existe aqui entre palavras francas e claras, expressões claras no divórcio e as expressões metafóricas, é que as expressões, portanto, claras e francas, o talaq é consumado através delas. O que significa? Nas expressões claras, o divórcio é válido mesmo não intencionando, portanto, o próprio divórcio. O que significa? Se alguém traz as palavras francas que eu divorciei, ou me dou talaq, ou escreve, dizendo que eu já te dou o talaq, isto significa que o talaq fica consumado independentemente de você intencionar ou não. Seja você falou brincando, falou de uma forma séria, ou falou porque você quer lhe assustar. Tem ocorrido isso? Não, estou a falar porque você quer lhe assustar um bocado. Então, saiba que, se tu falares com palavra específica, o talaq é consumado, é válido à luz do Sharia. Qual é a prova? Temos o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, onde diz: Talafu jidduhunna jiddun, wa hazluhunna jiddun, al-nikahu, wa talaku, wa raja'a. O profeta diz: três coisas são tomadas em consideração, mesmo em gesto de brincadeira ou mesmo em jeito, portanto, de seriedade. O que significa? Se tu estás a falar em forma de brincadeira, é sério. Está a falar de forma séria também é considerado válido e sério. Quais são essas coisas? Matrimônio. Tu não tens que brincar com alguém que eu aceito casar contigo enquanto está ali o imã a fazer o khutbah de aceita casar com essa pessoa que tinha aceito. Diz que não, eu estava a brincar. Não. É válido. Ela já é sua esposa. Não há brincadeira, portanto, não aceita na aceitação de casamento. Então, não. O divórcio.
também não há brincadeira no uso da palavra idade de você ou de você. Cuidando, portanto, essas palavras. Ficamos atentos, estamos a falar termos claros e francos, usar a palavra divórcio. Eu já te divorciei. E tem a rajá, a revogação do divórcio. Alguém deu o divórcio à sua esposa. No período que ele está a cumprir com a ida, o que é que acontece? Ele diz que, pronto, você é minha esposa. Já acabou a primeira brincadeira. Aí, você não pode estar a brincar consigo. Que tu automaticamente já voltaste, portanto, para a sua esposa. Então, essas três expressões, não há momento de brincadeira, nem momento de seriedade. Quando falamos já das palavras, portanto, que são francas e claras. Aqui, não há brincadeira. Agora, as palavras metafóricas, estas não ocorrem o falar. Isto é, as palavras, tu estás livre, podes tomar teu caminho. Isto aqui não valida, portanto, o divórcio. Só excepto se a pessoa intencionar e trazer uma outra palavra que indique que ele pretende, portanto, com isto, o divórcio. E temos também que observar que no talaq, no divórcio, há um divórcio de acordo com a norma do Sunnah, que vai de acordo com o Sunnah, e existe o talaq, o divórcio, que ocorre, portanto, de forma contrariando o Sunnah. O modo de Sunnah, o modo de Bid'ah. O modo de Sunnah, de talaq, é aquele divórcio que o Islam, portanto, explicou e clarificou como é que ele deve ser emitido, de acordo com os ensinamentos do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, e isto, portanto, entra o número dos talaqs, que são duas vezes que ele pode, que é o talaq retornável, revogável. Estamos a falar do número de talaq. O talaq, a pessoa pode dar à sua esposa duas vezes. Isto é, deu a primeira, cumpriu com a idda. No período da idda, ele tem a prerrogativa de voltar para ela e não há necessidade nenhuma de se fazer um novo acordo matrimonial. Isto é o khutba. Se ele deu o talaq, ele deve dar no período em que ela, portanto, está pura. E a pureza em que ele não tocou nela. Este aqui é um dos modos de talaq de acordo com a norma de Sunnah. Dar o talaq uma vez. Deu o talaq enquanto ela está pura e depois, se tiver naquele meio ali, volta para ela. Não precisa de nenhuma, portanto, não precisa de um novo acordo matrimonial e nem da aceitação ou satisfação dela, porque ali o assunto do talaq está nas mãos do poder do homem. E pode dar da segunda vez. Se quiser, pode voltar ou, portanto, ela pode terminar o período da renda e ele tem que fazer de novo o pedido. Mas é preciso perceber que quando dá talaq à sua esposa e termina o renda, aí, quando tu quiseres voltar para ela, tem que fazer de novo aquele primeiro processo que você fez, fazer o pedido e fazer de novo o nikah, através de khutbah, testemunhas e tudo ali. Mas se voltares no meio antes de termos aí, daí não precisa este processo. Mas apesar de ter voltado ela no período de renda, tem que saber que o primeiro talaqa já foi emitido, já é válido. Se desde a segunda vez, independentemente de esperar terminar o período para um novo acordo matrimonial ou voltar mesmo no meio, o talaq já é segundo. Se emiteres o terceiro talaq, aí tu não podes voltar para ela até que ela se dispôs de um outro homem e ele deixar por sua livre espontânea vontade. Não você subornar para ele, deixar ele voltar para ela. Então, dizer que o talaq sunnah é este que tem que se observar. Os números do talaq, uma vez, dá um talaq, uma vez, se houver outro problema, dá a segunda vez, e assim sucessivamente. E também, a segunda classificação do talaq sunnah é, portanto, em que situação você está a dar, portanto, à sua esposa este talaq. Isto é, tem que dar, olhando para o período, se ela está no período menstrual, não pode dar, enquanto ela está a observar o seu período menstrual, mas sim, tem que dar enquanto ela, portanto, está pura e é possível manter o contato sexual, portanto, com ela. E o talaq
E daí que é inovação que contraria os princípios de Sharia. Portanto, este talaq, e daí, é aquele que é haram, não é permitido à luz do Sharia. Isto é, contraria os princípios do Sharia. Por exemplo, consiste em dar três talaqs numa única sentada, de uma única vez. Eu já dei talaq três vezes. Usando estes termos, outro divorcio, três vezes, três talaqs. Esta metodologia é contra o princípio, portanto, de sunnah. Ou já te divorciei, já te divorciei, já te divorciei. Este é um modelo bid'ah, que não é, portanto, recomendável à luz de sunnah. Quer dizer que, olha, este tema é muito vasto e não teríamos o tempo suficiente aqui para nós, portanto, nos debruçarmos deles. Só para terminar, de uma forma resumida, só para terminar, uns 3 minutos, depois vamos começar a interagir, porque o tema é muito vasto e o tempo da antena não seria suficiente. Então, eu estava a tentar explicar do talaq bid'ah e sunni. E gostaria de dizer que aqui nós estamos a falar do divórcio, aquele que nós mencionamos, que está, quem tem a posse de dar o divórcio é o homem. Mas não significa que a mulher se sentir maltratada, espezinhada e ela injustiçada, deve ficar naquela vida eternamente. Sharia também deu-lhe a possibilidade dela pedir o divórcio, que chama-se al-khul'u. Khul'u é o quê? É muhala'a, é uma figura de estilo do termo, que significa um homem. E a mulher, o casal é uma vestimenta um do outro. Por isso, alguns vão dizer: vou ao encontro do meu casal, a referir-se de esposa. É uma vestimenta um do outro. Então, quando ela teve o divórcio, é como se estivesse a tirar o homem da sua vida. Está a tirar o homem da sua vida. Então, se ela sente injustiçada, ela pode também pedir o divórcio ao marido, e ele, se não quiser, obrigatoriamente deve dar. Ele deve tentar convencer a ela para que ele, portanto, prometa a ela que vai mudar naquilo que ela torna-se, portanto, que lhe dá desconforto. Mas não tem que obrigar nem negar, dizer que não vou, portanto, lhe dar. A título do exemplo, portanto, nós temos o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Certa vez, uma mulher foi ao encontro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e falou de um Sahaba, de como eu não tenho, portanto, nada contra este meu marido. Uma senhora foi ao encontro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diz que eu não tenho nenhuma queixa contra o meu esposo, em termos de caráter, em termos de conduta, mas apenas eu tenho medo de descrer o Islã. Eu tenho medo, portanto, de pôr na prática o Islã, por exemplo, mas ela não gostava. Não sentia amor por ele. O profeta Muhammad pergunta a ela: Atarubin hadiqatahu? Pode devolver o seu pomar? Isto é, al-khulu'u, quando é da iniciativa da mulher pedir o divórcio, ela, em compensação, deve devolver o mahar ao marido, ou naquilo que vai se acordar em termos daquilo que ela vai ter que devolver ao marido. Quando a iniciativa do divórcio parte, o pedido de divórcio dizia parte da mulher. Então ela deve devolver o mahar ou aquilo que eles vão acordar com ele. Agora eu te dar divórcio e lhe dá isto que nós ganhamos juntos. Mas não arranca tudo que ele ofereceu a ela em bons momentos. É um acordo que acontece. É por isso que o profeta perguntou: estás disposto a devolver o pomar que ele lhe deu como mahar, o pomar de tamarelas que ele lhe deu na altura do casamento? E ela disse: não tem problema. Então, quando disse assim, então o famoso saiu lá, então falou, chamou a este, ao retomar, disse: olha, dê divórcio a ela, dê talaq a ela e aceite de volta o seu pomar. O que significa que a mulher também, se não se sente bem no casamento, portanto, ela pode pedir o divórcio. Conforme dizia que o tema é muito vasto, mas naquilo que nós não tivemos a oportunidade de abordar nos minutos que me deram aqui, pode-se colocar
através das questões, e inshallah nós iremos responder de acordo com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala for a nos facilitar. E se nós estivermos preparados aqui em qualquer questão, prometemos investigar e trazer, inshallah ta'ala. Jazakallah khair, Sheikh Namuish, que abordou-nos este tema. Mantenha-se em linha. Enquanto isso, pedimos aos nossos ouvintes para começarem a enviar questões em torno do tema. São neste momento 14 horas e 46 minutos em Moçambique, numa altura em que o Sheikh Mohamed Namuish terminou a sua abordagem em torno do tema, o divórcio na jurisprudência islâmica. Mas para começarmos, ou para provocar mais os ouvintes, eu vou começar aqui a colocar algumas questões. Quem sabe que isso pode fazer com que eles despertem atenção para também colocar questões. Sheikh Namush, a jurisprudência islâmica estabeleceu que é proibido proceder o divórcio quando a mulher estiver em período de menstruação. Qual é a sabedoria que está por detrás desta proibição? Sim, conforme nós estivemos aqui a abordar, de que o talaq, ele é permitido à luz do Sharia. Nós falamos aqui dos dispositivos que é o Corão e da Sunna que permitem o divórcio, e tivemos a oportunidade de esclarecer de que este divórcio tem que ser o último recurso em caso de se esgotarem as metodologias da mediação. Porque um dos propósitos do casamento é a união, a confraternização, o amor, a compaixão, a convivência sã. Agora, o talaq dizia que no modo do Sharia, ele deve observar a sua sunnah. Não pode ser dado no período em que ela está a observar o seu ciclo menstrual. Por quê? Porque o iddah, ele observa-se a partir do momento, apesar da divergência que outros contam, o momento da observação do período e outros do momento da observação da pureza, é preciso dar o talaq no momento em que ela está pura. Por que isto? Para se contabilizar de forma fácil e simples, de uma forma justa, e para evitar acusações futuras de que esta gravidez não me pertence ou me pertence. Então, a pureza em que ele não tocou começa a contar a partir dela, que é para transparecer o assunto, porque o propósito do Aida é para futuramente não se dispersarem, não se separarem, depois amanhã vir um alegar que o filho não é seu ou é seu. Por essa razão, o Aida só observa o casal que já manteve contato sexual. Mas se, por exemplo, alguém contrai matrimônio hoje e não chegou de ter relações conjugais com esta que acabou de contrair matrimónio e logo dar o divórcio, aí não há espaço de esperar o Aida. Por quê? Porque não mantém o contato sexual. Então, é para evitar esta injustiça, evitar com que alguém seja atribuído, filho ou negro, um seu legítimo. Este é o propósito do Sharia. Certo, são neste momento 14 horas e 50 minutos. Prezados ouvintes, quem tiver alguma questão sobre o tema o divórcio, pode escrever nos comentários, como também pode ligar para nós através do contacto 84 47 13 13 4. Repito, 84 47 13 13 4. Então, Sheikh Mohamed Namush, mais uma questão. Normalmente, quando se trata de divórcio, quando é o homem que propõe este divórcio, as literaturas islâmicas dizem que isto é só uma questão de marido e mulher, como quem diz. Mas já quando é o hulá, ou seja, quando é a mulher que pede o divórcio, a rigorosidade é muito mais maior. Que ensinamentos podemos extrair disto? Ou por que que esta diferenciação? A diferença que existe, conforme nós estamos a ver aqui, é de que o marido, quando o marido emite o divórcio, é ele primeiro a dar o divórcio, aí há um indicador de que ele foi o primeiro a notar o fracasso, a falha
ou portanto, ou a fraqueza pelo fato de ser mulher. O que significa que ele foi o primeiro a detectar, portanto, a falta de boa convivência protagonizada por sua mulher, ou por mau caráter. O mau caráter, portanto, tem várias formas dentro de um casal, através da palavra, a forma que dirige a palavra, ou através de ensinamento, por exemplo, que vamos, tens que fazer falar, ou tens que cumprir com as normas do Sharia, ou tens que fazer isto. Isso ele orienta para um determinado ponto e a mulher vai para um outro ponto. Aí é quando, portanto, este processo de divórcio por vontade do marido é quando se detecta irregularidades no casamento por parte da mulher. Isto é, aquilo que supera a mente do homem que a minha mulher não merece estar em convivência comigo porque não cumpre isto ou aquilo. Ou o seu caráter não vai de acordo com o pudor recomendado de Sharia. Agora, quando é por iniciativa da mulher, logo também percebe-se que o erro, ou a falha, ou a falta de amor. Seja no homem, o homem também pode perder o amor para com sua esposa. Pode, portanto, dar talaco por esta causa. E quando é iniciativa da mulher, significa também as falhas, as irregularidades, a falta de, portanto, idoneidade, partiu, portanto, do lado do homem, do marido. Ou ela deixou de gostar do marido, ou o mau caráter reside no lado do marido. Por essa razão, um dos lados, sentindo aquilo que é a essência do casamento a desmoronar e a não existir, portanto, está a prerrogativa de solicitar a interrupção e a dissolução deste casamento. Então, este é o propósito da Sharia, com relação a colocar os dois lados esta possibilidade de iniciativa de rompimento do casamento. Jazakallah Khaira. Uma outra questão que nos é colocada pelo nosso ouvinte, Giuli Elias Said, ele diz que gostaria de perceber sobre um casal que se divorciou em termos de Sharia por completo, isto é, concluíram com o período de espera, que é o de Iddah, mas ainda não divorciaram totalmente pelo civil, que tinham casado depois de Nikah. Esta mulher pode ser casada por outro homem esperando o trâmite dos documentos para o divórcio pelo civil? Sim, nós sabemos que, de acordo a questão, tem a ver com a nossa realidade aqui em Moçambique. Não, o divórcio, portanto, é consumado através do consentimento mútuo. E resta a parte burocrática, então a parte de legalização. Então, no nosso caso, nós aqui em Moçambique, nós, portanto, temos agora, guardamos a prerrogativa do documento que levamos no MASCI, transcrever-se, portanto, no registro de casamentos. Há muitos não sabem disto. Pode-se levar o documento agora no MASCI e levar para lá e nem precisa daquele outro que você transcreve. Não precisa trazer mais testemunha ou para isto ou aquilo. Agora, se ocorre esta situação e alguém tem que contrair o matrimónio para evitar, portanto, ocorrência de irregularidade em termos de fornicação ou de pecado, e ambos já concordaram, e os familiares testemunham que já foi consumado o divórcio, não há impedimento nenhum, portanto, em arrancar para outro casamento até que se espere, portanto, a legalização. Mas é preciso perceber que a melhor forma e o tempo facilita em tratar o casamento legal, isto, o registro legal, aqui, a melhor forma que os ulamás recomendam é, portanto, também dissolver legalmente nas instituições do Estado e daí prosseguir para evitar equívocos. Por quê? Porque futuramente a outra pode vir se mover com o Sheitan ou o outro pode se mover com o Sheitan, um deles, quer se aproveitar desta situação que nós somos casados de forma legítima. Então, o melhor é, portanto, romper o casamento através da renda e tratar a documentação legalmente no Ministério da Justiça, declarar-se divorciados e avançar, portanto, com outro casamento. E isso não leva tanto tempo assim. Por quê? Porque isso chama-se Babu Sadduzaria, é para impedir a maldade. Esta é a recomendação de Sharia.
entra com AIDA, vá para a instituição de Estado e, portanto, para evitar futuras reivindicações, é encerrar o processo lá. Mas se acha que não há processo, há tranquilidade, então não há impedimento nenhum em avançar, portanto, com outro INICAR, porque aqui a Lube Sharia todas as regras já foram observadas. Jazakallah khair. Um outro ouvinte, cujo nome é Omar Yundo Yusuf, coloca a seguinte questão. Quantas vezes o homem contrai matrimônio com a mesma mulher, existindo divórcio? Não sei se percebeu a questão. Ele pergunta já assim. Já percebi. Sim. Já percebi. É assim. O divórcio, se você casou-se com uma mulher, tem a prerrogativa de divorciar-se e dar divórcio a ela duas vezes. Isto é, casaste contra esse matrimônio com ela, houve algum problema, desse que já te divorciei. Se você deu o talaco e naquele período de espera voltaste para ela sem esperar o término, causa que já tens o primeiro divórcio. E se deres de novo este divórcio, este talaco, mesmo voltando para ela antes, portanto, de término de AIDA, pode precisar deres dois divórcios. Se deres o terceiro divórcio, obrigatoriamente tu tens que terminar com o período de espera de AIDA. Isto é, não tens que voltar mais para ela e já não tens esta prioridade, esta prerrogativa. Tem que esperar terminar ainda, cada um ir à vida e ela deve se casar com, portanto, o outro. Mas, aliás, este é o terceiro palácio. Mas se você deu o divórcio uma vez, deu duas vezes, ok? Aí tu podes voltar para ela. Mas bastar em terminar dois palácios, se der o terceiro, não podes voltar para ela antes dela desposar-se do outro. Então, a forma correta de contar as vezes é contando de quantas vezes você tem o direito de divórcio, que são duas vezes. Então, as duas vezes que tu deres divórcio, podes voltar para ela. Mas se deres o terceiro divórcio, não podes voltar para ela, exceto se ela contrair o matrimônio com outro homem e este homem deve manter contato sexual com ela. Só se ele quiser deixar ou divorciar, aí tu podes voltar novamente para ela. Esta é a forma correta, tanto de ver as vezes em que alguém pode voltar para a sua esposa. Jazakallah khair. Estimados ouvintes, é oportunidade esta para interagir com o Sheikh. Quem tiver alguma questão ligada a este tema, pode ligar para nós através do contacto 84 47 13 13 4. Repito, 84 47 13 13 4. Pode igualmente escrever comentários aqui nesta nossa plataforma do Facebook e eu farei a leitura para o Sheikh poder esclarecer. Uma outra questão, Sheikh, que vou lhe colocar é um caso de uma mulher que não aceita cumprir com o Idda. Aliás, o homem diz que... Mas vou manter o fio de pensamento. Por enquanto, vou atender uma chamada de um ouvinte. São neste momento 15 horas em Moçambique. سجود لعل الله يرحمني.
الدمع من عينيه أغرقني، فقام محترما بالعزم مشتملا، وصفف اللبن من فوقي وفارقني، وقال هلوا علي التربة واغتني. Sim, são neste momento 15 horas e 2 minutos. Mais uma questão que nos vem de uma irmã. E ela coloca a seguinte questão. Xena, mãe, está a acompanhar? Sim, estou. Coloca a seguinte questão. Ela diz que faz tudo para o agrado do seu marido. No entanto, o seu marido não reconhece aquilo que é o seu esforço. E ela decidiu também, digamos, só dedicar-se apenas a Allah. E, como quem diz, mandar passear o marido, embora convivam juntos. Será que ela está a proceder da melhor forma? Ela, conforme a questão da irmã, está a fazer tudo para o marido e o marido não está a dar conta do recado. A metodologia correta, se estiver a conviver junto no mesmo teto e continuam, portanto, ambos num enlace matrimonial, a solução não é mandar passear, a solução é continuar a dialogar, é continuar a conversar, e se ambos não conseguem chegar a um bom resultado, é preciso pedirem o apoio dos familiares. Pedem o apoio dos familiares mais velhos para ajudarem na mediação e para chamarem o juízo do marido a ter que reconhecer quais são suas falhas e o que é que a mulher pretende, portanto, dele. Porque é preciso, desta forma, as pessoas poderem ajudar, porque a mulher pode dizer que, olha, eu chamo-me para isso, e ele não quer saber. Ou de tudo, isto de tudo é preciso para perceber-se melhor, que faz de tudo de bom para, portanto, agradar a ele, e ele não consegue dar retorno. É preciso sempre pedir apoio, pedir ajuda, para se mediar e chegar-se a uma conclusão, visto que todo ser humano tem suas falhas, tem suas fraquezas. E o ser humano, por natureza, dificilmente na sua maioria consegue reconhecer suas falhas, suas fraquezas. E só poderão vir a reconhecer através da chamada de atenção constante e incansável. Tanto romper e dizer que nunca mais vou me deixar e eu fico na minha, não é a melhor solução para uma boa convivência conjugal e uma harmonia conjugal em que ela se pretende num casamento. Mawadda wa rahma, amor e compaixão. Amor e compaixão é preciso se ver no casamento. Por essa razão, o que eu aconselho a irmã é pedir apoio aos familiares, que ela, portanto, tenha noção de que terem outro respeito sobre elas, para sentarem de uma boa forma, chegarem a uma boa conclusão. Esta é a metodologia que nós recomendamos. Jazakallah khair. Dos nossos ouvintes, cujo nome é Omar Yundo Yusuf, coloca a seguinte questão. No cumprimento de Idda, é imperioso que o casal durma na mesma cama? Não, no cumprimento de Idda, se o ambiente não é favorável, então não é imperioso que durmam na mesma cama. Isto é, cada um pode dormir no seu quarto, ou se for mesmo quarto, em lugares separados, ou se o ambiente é tão simples, tão ligado, não há impedimento nenhum, portanto, em dormir na mesma cama, sobretudo quando se trata de um, portanto, de um divórcio revogável, aquele que chama de regime, aquilo que a pessoa goza a probabilidade de voltar para a sua esposa. E isto pode vir, dormindo na mesma cama, a facilitar o retorno do casal. Então não há impedimento nenhum à luz de Sharia de dormir em camas separadas ou na mesma cama, caso o ambiente não seja mau. Mas se o ambiente for mau, evitar é melhor para que não haja problemas, tanto de agressão uns aos outros. Aliás, há momentos em que este cumprimento da regra
pode, por força maior, cada um cumprir numa casa separada. Quando a situação chegou no extremo em que há agressão e ambos não se suportam sempre à violência. Nessa situação, pode-se isolar o casal estando um numa outra casa para evitar que haja a violência. Wallahu a'lam. Jazakallah khair. Uma das questões que eu havia tido que iria reter o meu fio de pensamento na altura que estávamos a receber uma chamada foi a seguinte: um homem, por exemplo, que está numa situação de ele não está a receber aquilo que é seu direito conjugal, sobretudo questões de relacionamento conjugal, podemos assim dizer, de forma mais discreta. E acontece que ele diz que pronunciou o divórcio para a esposa e a esposa diz que quer dizer, durante o cumprimento de uma ida, a esposa não faz aquilo que devia fazer, que é alguns deveres de casa, não é? Que cabem a ela, mas ela não cumpre por causa de insatisfação pelo facto de ser divorciada ou ser anunciado o divórcio. E o homem, por ver que ela não cumpre aquilo que é o seu dever, decide que esta mulher deve passar uma ida fora da sua casa. Será que este é legal isto proceder deste modo? Porque dessa maneira em que o homem já deu o divórcio, está a cumprir a ida, depois a mulher revoltou-se e já que está divorciada, não está a fazer, portanto, aquilo que é seu trabalho dentro de casa e o homem mandou sair dali. Não é a medida correta. O homem tem a obrigação de continuar, portanto, a sustentar a ela. Agora, se ele mandou para casa para evitar conflito ou convidar agressão, portanto, isto é recomendável. Porque nisto poderia resultar a destruição e a agressão. Por quê? Porque ela está ali, deixa a casa totalmente abandonada, mas em contrapartida, ela deve receber aquilo que são os direitos dela, conforme já vinha acontecendo. Porque no direito de ainda assim perceber, antes do término de ainda, ela continua marido, ele continua marido e ela continua esposa. É preciso perceber que no período da ida, ambos são casados. Só termina o casamento com o término do período de espera. Então, seja a mulher, seja o homem, ambos têm o direito de continuar a viver como viviam. Então, a mulher, quando recebe este, portanto, divórcio, é o momento em que ela, se pretende exatamente continuar ou atar os laços matrimoniais, deve se esforçar no máximo para o marido perceber que ela já se arrependeu. Aí o orgulho tem que ir fora. E é preciso que ambos, no momento em que há atenção, cada um tem que chamar a consciência, porque o Shaitan é o melhor momento que ela aproveita, porque todos nós somos irmãos, temos nossas falhas, temos nossas fraquezas. Mas o ser humano é difícil perceber que ele é fraco. Esta é a natureza humana. Esta é a nossa natureza. Então, cada mulher que está neste período de vida tem a obrigação de cumprir com os seus trabalhos de casa. E o homem também continua com a responsabilidade e seus deveres para com sua esposa, porque ainda não se divorciaram. Agora, se isto vir a tentar criar pancadarias e agressão física, e se o homem mandou ela porque temia a agressão e ela já estava no mesmo estado de não querer fazer nada, então isto é melhor para evitar problemas, mas é que ela perceba que lá, cada um onde estiver tem que estar cuidadoso e atencioso e temer Allah subhanahu wa ta'ala em não manter contato, portanto, com qualquer antes, portanto, de término deste. Então, seja para o homem ou seja para a mulher, ambos não podem manter relações fora do casamento antes de cada um divorciar-se, portanto, é celebrar o outro no caso. Esta é a recomendação que nós damos. Certo, mais uma questão que nos vem do nosso irmão Omar Yundo Yusuf, ela coloca a seguinte questão: qual é o tratamento de uma mulher que abandona o lar sem existência do divórcio?
Passando muito tempo e sem prestação de ida, o homem pode contrair matrimônio com uma outra mulher? Em princípio, para o homem contrair o matrimônio com outra mulher, não é requisito a mulher abandonar o seu lar. Mesmo ela estando lá, a luz do Sharia, não há objeção quanto a ele contrair um outro matrimônio, desde que este venha a observar as normas, as regras que estão estabelecidas para não ter polígamo. Porque muitas vezes nós, quando queremos a poligamia, não podemos olhar todo simplesmente temos duas ou mais de duas mulheres, até o número de quatro. Mas é preciso ver que há responsabilidades perante Allah subhanahu wa ta'ala. Isto é, você será julgado perante Allah como que você foi em termos de justiça para as duas esposas. Então, agora, o abandono da mulher do lar é preciso haver, portanto, um conhecimento profundo de quais são os reais motivos que levaram ela a abandonar o lar. Se for por maltrato do esposo, se for por maltrato do esposo, ela pode sair da melhor forma que é através do pedido de divórcio. Não tem que sair de qualquer maneira, independentemente da fúria, é preciso clarificar o que ela pretende com a saída de sua própria casa, da sede solar. Se tem maltrato que ela encontra, portanto, por parte do marido, ela tem a prerrogativa de pedir o divórcio. Agora, se é que ela está a sair por traição ao marido, este ato logo de imediato rompe o casamento, que ela abandona, porque foi se meter com outro homem, deixou o marido, este ato, portanto, dissolve de imediato, isso é fácil, dissolve de imediato, portanto, de casamento, e nem há espaço de cumprimento do ainda. Não sei se eu consegui fazer perceber, portanto, ao irmão que fez a questão, então é nesses modos que ele deve observar o abandono e de que forma. É preciso entender com profundidade quais são as razões que ele vai abandonar o lar. Se é por traição, meteu-se num outro homem automaticamente, aqui já o divórcio está consumado. Mas é por zanga, é preciso ir ao encontro, conversar-se, perceber qual é a real razão que fez com que ela saísse de casa. Porque há momentos em que ela sai não por ter divórcio, mas apenas precisa de uma reflexão, vai para a casa dos pais, não teve divórcio e o abandonou o lar. Mas quer que o ambiente seja melhorado porque notou algo de errado por parte do marido. É a responsabilidade do marido também, no momento em que a mulher está aí nessas circunstâncias, procurar saber dela, um destrutor a par dos familiares, para se perceber qual é a real causa que lhe leva a sair de casa e, se for algo que é possível resolver, resolver-se e ela retornar, portanto, para o seu lar, como lá anda. Jazakallah khair, só vou colocar a última questão. Sheikh, um caso de um homem que abandonou a esposa, entretanto não o concede divórcio e a esposa anda atrás dela, atrás dele, e na tentativa de resolver esta questão recorre a muita gente para mediar o caso, mas muitas das vezes resulta num fracasso. E ela gostaria de saber qual é o ponto de situação, como é que ela se deve posicionar para seguir a sua vida, visto que o homem está a reter e o homem já contraiu outro matrimônio, já não aparece nesta casa onde vivia com a esposa anterior. Então, esta senhora quer saber qual é o posicionamento que deve tomar. Já recorreu alguns sheikhs, alguns, digamos, líderes religiosos para mediar o caso, familiares mais próximos, mas resultou num fracasso e ele nunca aceitou, digamos, nunca, tanto, cumpriu com aquilo que ele promete nas mediações e acaba prejudicando aquela senhora. Então, esta senhora quer saber como é que se deve posicionar, porque ela está a se sentir prejudicada. Isso tem o talak, que nós já mencionamos, e tem o fasrul nikah, dissolução à anulação do nikah. Isto é, o fasrul é a anulação ou a dissolução do contrato de casamento, ou a dissolução do laço matrimonial.
completamente. Isto é, se o homem abandona a sua mulher e não dá, portanto, nenhuma assistência que ele tem o dever, e não dá aquilo que é direito dela de macha, isto é, relação biológica que ela precisa, portanto, a necessidade biológica que ela necessita do seu esposo, não vem. Abandonou por completo. Não quer saber dela. Ela é que está preocupada em ir atrás dele, mas ele está nem aí. Segundo, a situação que acabou. Portanto, de fazer. Então, aqui, pode fazer o faz-rei. E o faz-rei é, tanto é romper o casamento como se não tivesse, portanto, acontecido antes. E o faz-rei, portanto, não depende, portanto, da autorização deste marido. O faz-rei é transferido através, portanto, da entidade soberana. Quando é um país islâmico, neste caso, são as autoridades. Nosso país, se eles fizeram casamento, portanto, legal, a autoridade da justiça é que anula este casamento porque não está a ser posto em causa aqueles casamentos principais para se ver que este é um casamento. No nosso país, em concreto, são os familiares que são testemunhas, já foram lá conversar, não viram efeito por várias vezes, e através de alguns membros da comunidade, ou do mestre, ou de imam, junto com a família, conversam, chegando que não há resultado, eles declaram o casamento nulo. Isto é permitido ao Sharia. O ministro que citou, de acordo com a forma que citou, é desta forma que aconselhamos os familiares dela, ter encontro com os familiares dele, junto com ele, chamar alguns oranás lá presentes e declararem a anulação. Depois da hospitalização, se não houver resultado, declarar a anulação deste casamento e ela, portanto, pode prosseguir a vida dela, porque ninguém tem a legitimidade de pôr preso a ninguém. Você não quer, por isso, entrar com o Nauru ao Tafirif Mishan. Portanto, você deve estar com a mulher da melhor forma, ou não, libertar também, portanto, da melhor forma. Você nunca pode pôr ela no cativeiro. O divórcio é permitido, portanto, tem que reter ela, que fica com ela, de uma forma conveniente. E se não quer, liberta-la com benevolência. Este irmão, se for a ser verdade, melhor dizer, a ser verdade, está violando os princípios de Shakira. Então, pode fazer o fasco de solução do casamento e não depende da autorização dele. E nem tem que se dar, tem que dar divórcio, não. O fasco nestes modos cabe à autoridade. Nosso país já é autoridade religiosa que nós temos através do masjid, onde se fizeram nikah no masjid, podem voltar para lá e eles serem testemunhas de uma forma escrita e os testemunhas assinarem que aqui nós divorciamos depois disto ou desses motivos que acabou de arrolar. Wallahu a'lam. Jazakallahu khaira, Sheikh. Já estamos praticamente na reta final do nosso programa. Prezados ouvintes, nós estávamos a conversar com o Sheikh Muhammad Namuz, que esteve a nos abordar este tema, o divórcio na jurisprudência islâmica. Mas antes de terminarmos o nosso programa, Sheikh Muhammad Namuz, gostaria que deixasse aqui algumas considerações finais. Considerações finais, dizer que esta faz as normas de Sharia e é a responsabilidade de cada muçulmano ir à busca de conhecimento para se orientar da melhor forma no cumprimento das regras de Sharia no seu dia a dia. E pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos dê a compreensão de que nós acabamos de ouvir e que inculta dentro das nossas mentes a busca de conhecimento e de cumprimento das regras de Sharia como um dos propósitos através dos quais Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, nos criou nesta dunia, e cada vez mais nós devemos empenhar, portanto, na prática e no cumprimento das regras de Sharia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Jazakallahu khaira, Sheikh. Foi um prazer enorme tê-lo neste nosso programa. Esperamos convidá-lo, inshallah ta'ala, mais vezes para nos abordar diferentes temas referentes ao nosso Islã.
Amém, inshallah, eu te agradeço pela oportunidade e que Allah subhanahu wa ta'ala vos recompense com esse esforço e sacrifício, portanto, no khidma do seu dinho. Amém. A partir de já fica dispensado, Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Estimados ouvintes, conforme vocês ouviram, o tema que foi abordado é um tema complexo, onde o Sheikh Muhammad Namushi esteve a abordar-nos aqui o divórcio, digamos, que esteve a nos abordar a respeito do divórcio na jurisprudência islâmica. Praticamente, quando forem 15 horas e 25 minutos, estaremos no fecho da nossa emissão. Esteve a conduzir este programa Mahmoud Umar, na locução. E o convidado especial foi Sheikh Muhammad Namushi, que abordou a respeito do divórcio na jurisprudência islâmica. A quando da sua abordagem, ele nos trouxe o conceito de divórcio, as suas condições e o seu enquadramento no Sharia. Naturalmente esclareceu questões em torno deste tema. E por último, teceu últimas considerações. Considerações estas que recomendam a busca de conhecimento para melhor se orientar na nossa vida. Esteja atento à nossa programação, inshallah ta'ala. Nós prometemos trazer mais temas, inshallah, para equipá-lo em termos de conhecimento. Esperamos que este programa tenha sido produtivo ou proveitoso. É importante que escreva para nós, em termos de comentários, se este programa foi proveitoso ou não. Quem sabe se a gente melhora algo neste nosso programa. São neste momento 15 horas e 23 minutos em Moçambique, numa altura em que estamos a escassos minutos para encerrarmos a nossa emissão. Agradecemos aos demais ouvintes pela vossa escuta. E sem dúvidas ao Sheikh Muhammad Namushi, que despendeu o seu tempo para nos abordar a respeito deste tema. E que Allah recompense a todos que fizeram com que este programa ocorresse. Ou digamos, todos que contribuíram de forma direta e indireta para que este programa fosse realizado. Este programa, na rubrica Saiba Mais, onde o Sheikh Muhammad Namushi abordou a respeito do divórcio na jurisprudência islâmica, esteve na locução Mahmoud Umar, sob a coordenação de Abdulrahman Bun Said, assistência de Akbar Khan, e a parte técnica foi cuidada por Daud Juma Haddad. Despeço-me com total simpatia e amizade, na expectativa de que os ouvintes estarão sempre conectados à nossa rádio, inshallah. Adeus. Assalamu alaikum. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني لو كنت تعلم ما بي كنت تعذلني.